A Wizards of the Coast acabou de anunciar um lançamento de uma nova coleção para o Magic the Gathering Arena, que é o Jumpstart Historic Horizons, que vai trazer nada mais, nada menos do que quase 800 cartas de uma vez só para o querido MTG Arena. Quer saber mais detalhes sobre isso? Quer saber a minha opinião sobre isso? Então vem comigo nesse vídeo. Diário Planinauta é parceiro da Liga Magic, o maior site de marketplace de card games do Brasil. Aqui você consegue conferir o preço de diversas cartas avulsas nas melhores e mais confiáveis lojas do mercado. Além disso, você também consegue conferir o preço e condições de produtos selados. E por fim, realizar as compras direto através do site da Liga, com total segurança e comodidade. Lembrando que se você utilizar o código promocional PLANINALTA, sua compra terá o valor dobrado no momento de gerar cupons para promoção. A cada 100 reais você ganha um cupom, com o código você dobra. Todos os meses a Liga Magic realiza diversos sorteios bem legais para vocês. Aqui galera, a Wizards lançou esse artigo aqui, 26 de julho, começo da semana, dizendo que em 12 de agosto vai trazer o Jumpstart Historic Horizons e Hundreds of Cards from Modern Horizons e Modern Horizons 2, além de 31 novas cartas Pro Magic. O que que significa? A gente sabe que o histórico hoje é um formato exclusivo do Magic Arena. Ele não existe no Magic físico, apesar de alguns loucos aí, né? Desculpa se você é uma dessas pessoas, não, não, é, não é querendo ofender, é só uma brincadeira. É, brincadeira. é brincadeira, é Alguns loucos aí quererem transformar o histórico num, num, num formato físico, até porque, convenhamos, o histórico é um formato bem bacana, a Wizard tem trazido coisas legais pro histórico ultimamente. Mas é o um formato que ele hoje está exclusivo no Arena. Inclusive, há pouco tempo atrás, a Wizards anunciou é, te testes de nerfs em cards no arena pro formato histórico. A gente já falou sobre isso, vou deixar no card aí em cima para vocês darem uma olhada depois. Então, basicamente é: ah, você tem um oco, esse oco está banido no, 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 em todos os formatos do mundo, mas ali eles vão dar uma mudancinha no histórico para você poder jogar ele ali no histórico. Isso era um evento provavelmente para testar se valeria a pena ou não. Além disso, essas 31 novas cartas para o Magic estão trazendo aqui três novas mecânicas que vão ser exclusivas do jogo, porque só são possíveis em um ambiente digital. Primeiro é o SIC, onde você tutora é, cartas do, do seu deck, né, mas com, com um critério específico, uh, sem embaralhar e sem tempo para gastar é, olhando em opções isso é meio bem estranho uh, parece ser bem interessante uh, vai facilitar algumas coisas né acelerar o jogo mas dependendo de como isso aqui for feito, isso que pode às vezes ser muito roubado, ou então só muito ruim. Mas vamos ver como vai ser. Perpetually eu achei muito interessante, porque ela muda permanentemente a característica de uma carta. Então, é, por exemplo, hoje no Magic Físico você pode chegar e dar menos um, menos um pra criatura até o final do turno. Ou botar um marcador, menos um, menos um na criatura. quando ela estiver em campo, ela tem aquele marcadorzinho. Só que se você devolver a mão, se você botar de volta no, no, no grimório do, do oponente ou no seu grimório. Ela muda, ela volta a ser aquela, o que ela antes, passou o turno ali também, ela volta. Quando você muda perpetuamente no ambiente digital, amigo, sei lá, dei uma condição específica para tua carta perpetuamente. Voltou para a mão, botou no grimório, mastigou a carta, fez o que quiser, ela vai ficar com aquilo perpetuamente. Até acabar o jogo, pelo menos, né? E por último, temos esse conjúri aqui, que esse aqui vai causar polêmica. Você cria uma carta, né? Cria uma carta, puf! Do, do ar, do nada, na sua mão Então, por exemplo, a gente tem até um exemplo aqui já Que é o tomo do infinito O tomo do infinito, você paga um vira Conjure a random card From tom of the infinite spell book Into your hand O que, que isso quer dizer? Você vai pegar e pagar um virar E aí você vai criar Um espada em arados, light of hope Um ponderá, force spike Dark ritual, duress Blá, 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 blá. Uma dessas cartas que você vai criar randomicamente na sua mão. E aí, por exemplo, eu tô com um deck mono blue e criei um Giant Growth. Aqui, no caso, ali você vai poder conjurar como pagando qualquer cor, né? Uh, é interessante. Dá pra fazer isso no físico? Não dá, né? Não dá pra fazer isso no físico. Então, assim, a minha opinião sobre essas novas cartas pro Magic, com novas mecânicas, é a seguinte... É muito interessante, acho que é muito válido o teste, só que precisa ter um cuidado. Aparentemente a Wizard está tendo esse cuidado. Por quê? Os próprios designers dizer, disseram que eles poderiam trazer uma infinidade de novidades aí para o jogo, mas eles querem fazer isso aos poucos. Primeiro porque tem que ver uh, o quão essas habilidades vão ser relevantes no jogo. Segundo, o, o quantos os jogadores vão gostar Desse tipo de coisa dentro do jogo, afinal de contas, a gente tem muitos jogadores que são novos, que só, só tiveram contato com a Arena até hoje, mas a gente sabe que tem muitos jogadores antigos de Magic, lá da época de 1900 lá vai Bolinha, agora com rolha, que também jogam Magic como alternativa. E, né? Tem muito jogador chato de Magic antigo, né? Eu tento não ser um desses jogadores, mas enfim, eu gosto do novo, eu sou muito aberto à novidade no jogo, eu acho que o Magic tem que ter isso para se manter. É, atualizado para se manter conversando com as novas gerações, mas a gente tem que entender que, cara, todos os card games hoje querem ser o Magic, todos os card games hoje querem ser o Magic. Por quê? Porque o Magic é o, é o card game de maior sucesso, de maior vida e que inspirou muitos outros card games e muitos outros jogos. Então, por que que o Magic vai querer se distanciar disso? Trazer novidades é bom, mas você tentar inventar uma coisa tipo, cara, é, é, aqui a gente pode até levar em consideração que é um ambiente controlado, né? Você tá criando randomicamente aí, sei lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cartas, uma entre 10 cartas randomicamente na sua mão. Mas isso acaba. O que, que, que isso te lembra? Você já jogou Hearthstone? Você já jogou algum jogo assim de RNG muito alto? você trazer mais RNG para um jogo que já tem muito RNG e me desculpem. Seu LANDs, terrenos, nada mais são no Magic do que o RNG do Magic. Você pode controlar isso, você pode montar um deck é, bem, bem pensado para controlar essa questão do RNG do terreno, mas assim, me desculpe, se você já jogou arena, você já zicou, já fludou, você já perdeu uma partida por causa de terreno, e você sabe que se você perdeu uma partida por causa do terreno, você perdeu por causa do RNG. Você pode controlar isso, você pode jogar em volta disso, mas você não pode tirar isso do jogo. Isso é, é, é intrínseco, inerente do jogo. Você vai adicionar mais RNG, então você está querendo ir próximo de outros jogos que existem hoje no mercado. E meio que se distanciando do que o Magic é, que é uma coisa que todos os outros jogos querem ser. Na minha opinião, isso não é muito positivo. Precisam ter muito cuidado com esse tipo de coisa. Falando sobre o evento especificamente, essa coleção, ela vai vir um evento, tá? Esse evento, ele é, é bem parecido com o que já teve no Magic. Ele traz aí uma... Você vai pagar 2 mil de gold ou 400 gemas. Você vai escolher aí dois, é, dois decks que tem temas, né? Dois temas, dois decks. É, é, esses dois decks vão ser misturados. O Arena vai adicionar terrenos ali para você. E você vai jogar contra outra pessoa que escolheu outros decks aleatórios obviamente que esses decks eles têm uma ideia um conceito algumas é, cartas pré-definidas mas eles vão ter também um tipo de randomização você fica com essas cartas então esse preço de dois mil é até um preço ok um preço justo já que hoje você dois mil você paga dois boosters na arena então na minha opinião entre gastar dois mil pra, com, comprando dois boosters e gastar dois mil participando de um evento como esse eu prefiro participar de um evento como esse acho legal é, e tem outra. A cada duas vitórias que você tiver no evento, as duas primeiras vitórias, na verdade, você vai ganhar uma carta rara ou mítica dessa coleção. Então, pô, você comprou dois boosters, jogou, ganhou duas duas partidas, ganhou duas cartas raras ou míticas. É uma forma de você farmar a coleção. Não é uma forma tão boa quanto o draft, mas é uma forma. Agora Vamos lá, galera, isso aqui que pesa, isso aqui que pesa, 782 cartas. Gente, o Magic já tem muita coleção sendo adicionada por ano. É, eles adicionam a, as coleções do Standard, eles ali, adicionam as coleções ali extras, eles adicionam os pacotes antológicos do histórico. É, cara, e agora eles vão me trazer mais 7, 782, quase 800 cartas de uma, de uma vez só. Num formato, sabe, que só existe no Arena. Cara, de verdade, num jogo onde, na minha opinião, a economia é extremamente predatória, você não consegue desfazer carta, você não consegue trocar, você não consegue comprar o Wild Card. Você não consegue é, trocar, por exemplo, eu compro um booster numa loja. Eu não consigo resgatar um código nesse booster dentro do jogo. Cara, o Wizards não ajuda, não facilita. Então, na minha opinião, isso aqui, cara, é extremamente nocivo à economia do jogo. Lembrando, muitas dessas cartas vão ser cartas. Muitas ou algumas, na verdade. Algumas dessas cartas vão ser cartas que já existem no Arena. Já existem no Arena. Então, assim, cara. Sinceramente, eu. Uh, quando comecei a jogar o Magic Arena lá em 2018, ainda no beta fechado, eu tinha uma experiência de que o Arena fosse um jogo que, cara, ia ser um jogo eterno na minha vida, que ele ia me fazer crescer como produtor de conteúdo, que ele ia me, ia me possibilitar criar várias coisas novas, trabalhar com o jogo. E, cara, infelizmente hoje, cada dia mais eu tenho men menos vontade uh, de jogar o Arena. É, eu entendo se você é, é um jogador, uma jogadora aficionada pelo jogo, se você faz todos os dias suas, suas missões, farma seu gold, consegue manter sua coleção. Eu entendo. Uh, mas eu, as minhas aspirações, o que eu gosto dentro do jogo e o, o que eu gosto dentro de, e, e, de um jogo digital, não só do Magic, mas de um jogo digital, o Arena não me entrega. O Arena me entrega uma economia ruim, uma economia predatória. Ele não me entrega um cenário competitivo relevante, a gente não tá vendo hoje. O histórico, ele é um formato que tá nos maiores eventos, nos últimos eventos que nós tivemos. aí de magic, os eventos que trouxeram standard histórico. Então você vai transformar o histórico nesse formato fludado? O que será que a Wizard tá querendo caminhar? Por quê? Essa é a minha pergunta. Por que 800 cartas de uma vez só no jogo? Para onde que a Wizards quer levar esse jogo? Para onde que a Wizards quer levar esse formato? Eu entendo as novidades, eu entendo as mecânicas exclusivas, eu entendo tratar o histórico como um formato digital apenas e, e totalmente, sabe, é, jovem, né, rejuvenescido, exclusivo de quem joga o jogo digital, mas por que tanta carta de uma vez só? Eu não sei. Eu realmente não entendo. Eu realmente estou abismado com esse número e, e pra para mim, isso é extremamente prejudicial, extremamente nocivo. Se vai ser ou não, realmente o futuro dirá. Agora, para encerrar, só queria passar rapidinho pelas por algumas cartas novas, né, que, que eles mostraram aí. A uh, Lumbering Light Shield custo dois ou um, quatro. Quando entre em campo de batalha, o oponente alvo revela uma carta que não seja terreno aleatória. Então Aleatoriamente ao RNG aí, E ela ganha perpetualmente. Essa mágica custa um a mais. Então vem o, o, o RNG aí, né? Uh, agora tem outras cartas aqui interessantes. Deixa eu mostrar pra vocês. Uh, quando ele morre, cada jogador procura, né? Six, uma, é, uma non land card, uma carta que não seja terreno, com custo de mana 2 ou menos. Uh, a criatura alvo ganha perpetuamente menos ou um, menos dois. Ah, devolveu pra mão, botou no baralho. Menos ou um, menos dois para sempre. Esse aqui a gente acabou de ver ali. Tem outras aqui, né? Tem várias outras que eu vou deixar o link aí para vocês darem uma olhada. Ó. Interessante, já sabe que vai vir o Ranger Captain of para pro, pro Arena aí, carta de Modern Horizons. Uh, aqui algumas cartas que eles deram lá, o, o, o spoiler do que vai ter nessa mecânica de conjuro Olha aí, ó. Ou de Duo vindo pro Arena. Isso aqui, na minha opinião, galera, eu não sei se essa mecânica vai ser legal mesmo. Talvez seja uma mecânica legal, mas tem muita cara de fanservice. Muita cara de fanservice para trazer outros tipos de jogadores a arena. Agora eu quero só falar do Davriel, né? Davriel, o Planeswalker novo. Uh, até o final do turno, no mais um dele, é... toda vez que o oponente atacar você ou o Planeswalker que você controla... Ele vai descartar uma carta. Se ele não puder, ele sacrifica a criatura atacante. Bem forte, eu achei bem forte. Agora o menos dois, que é meio bizarro. É isso que é a mecânica do Arena. Você vai aceitar uma das ofertas dele e depois aceitar uma das condições. E aí é simples. Você vai comprar três cartas e perder seis de vida, sei lá, conjurar um Menor Guardian e exilar duas cartas da sua mão. Uh, retornar uma criatura randomicamente, blá, blá, blá e. Uh, ganhar um emblema quando começo a equipe porque você perde um de vida pra cada criatura que você controla. Eu achei muito criativo é, essa carta, muito legal esse, esse tipo de carta. Eu acho que é muito válido o teste, é, principalmente essa brincadeira com Planeswalkers, que eu acho que tem o potencial de trazer jogabilidades e mecânicas incríveis exclusivas do jogo digital, mas é, tem um alerta ligado. Eu tenho um alerta ligado, tá? pro quanto que isso aqui vai impactar numa gameplay, principalmente no ambiente competitivo. Bem, galera, essa aí, então, é a minha visão sobre esse, esse novo produto, né, que a Wizards vai lançar agora em agosto, Jumpstart, é, é, Historic Horizons, não é Modern Horizons, Jumpstart, Historic Horizons, é, muitas inovações legais muitas novidades boas, evento bacaninha, mas quase 800 cartas novas num jogo que é que tem uma economia extremamente predatória, sabe extremamente quebrada. Eu, particularmente, fico com os dois pés atrás. Eu quero saber qual a opinião de vocês. Gostaram das mecânicas novas? Vocês gostaram dessa, é, dessa questão de ter realmente histórico como um, um, um produto, um formato apenas do digital? E o que vocês acham de termos quase 800 cartas sendo lançadas de uma vez só no jogo? Deixa nos comentários. Se você curtiu esse vídeo, dá o um likezão. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva para me dar uma moral. Estamos quase batendo aí 14 mil. Espero que. Quando você estiver assistindo esse vídeo já, já tenhamos passado os 14 mil e compartilhe com seus amigos, suas amigas para todo mundo ficar por dentro dessa novidade, beleza? Vou ficando por aqui, beijo no coração e até a próxima, valeu.